hop, o movimento que toca, cresce e acontece há quatro décadas, gente. É, o hip hop completou 44 anos, né? Na década de 70, o Kool Herc, um DJ jamaicano com 18 anos, tomou a iniciativa de fazer algo diferente numa festa com o seu conjunto de músicas. Em vez de as tocar na íntegra, ele tocava apenas os instrumentos, o instrumental, né? Os breaks. É. As sessões de músicas que levavam o público ao hall delirio. Então, e daí é o seguinte, esses breaks, né, da música, do hip hop, né, do rap, sabe? Tá tocando ali... Aquela batidinha. Daí que veio a dança também, o break, entendeu? Então foi por causa dessa batidinha, desse break... Essa batida aí. Que deu o nome pra dança também, a dança do break. Veloz e Furiosa. Certo? E foi no dia 11 de agosto de 1973, numa rua do Bronx, em Nova York, que surgiu esse ritmo inovador e o hip hop, que não é só música, é um movimento que tem 6 pilares, né, Marquinho? Marquinho, você sabe quais são os pilares do hip hop? Ele sabe. Ah, Mariana, sei sim. É o movimento rap, né? Tem o break. Break é a dança. A dança, isso, tem também... O rap é a música com poesia. Exatamente, tem também o grafite. O grafite. O DJ, né? O DJ. Também. E o MC. O MC, exatamente. MC, hoje nós estamos de MC, eu tô de MC Mariana. MC Marquinho, aliás, eu fiz um rap pra vocês. Não acredito. Fiz, só que eu não consegui decorar, porque foi muito no instinto. Eu acordei e fiz esse rap, entendeu? E o Marquinho aí colocou um som, vamos ver se vocês curtem meu rap. E aí, vou falar sério pra você, meu irmão. Sou MC Mariana, não quero confusão. Tô aqui pra falar muito sério com você. O que eu quero é saber, você gosta de me ver aqui no Facebook? Se não gosta, então pra quê? Pra que ficar aqui me ouvindo, me vendo? Se você não curte, vai! É Mariana, é Martins, é MC, é Fala Sério. E aí, gostou a mixagem de Marco Pisa? Quanto vale um homem de Marcos Pisa? Gente, vou falar pra vocês, cara. Eu e Carol Conká. Carol Conká, se escutar isso, vai me convidar pro show dela. Ela estará dentro. A única diferença, Mário, é a conta bancária. Eu achei que você curtiu, Mário. Eu curti. Nossa. Eu achei. O Mário odeia hip hop, gente. Eu respeito quem gosta, mas eu... Odeio! Ele falou, Mariana, eu não sei o que, que eu vou fazer hoje. Eu não sei hoje, o que eu vou fazer hoje aqui. O que eu vou falar? Vai falar que você odeia. Eu acabei de descobrir que eu sou mais velho, gente, que o hip hop. Eu tenho 48. O hip hop tem 44. Então, tá vendo? Mas eu respeito quem gosta, mas eu odeio! Eu gosto? Eu odeio! Cara, eu sou eclético, eu gosto de tudo. Sendo música, eu tô drento. Tá drento? Drentaço, mano. Cara, esse do Tá Drento, tem uma história pra contar. Deixa eu contar. Então conta. Do Tá Drento? Eu, quando fazia lá capoeira, dava aula com as crianças, né? É. E aí eu tava... Um dia a gente foi fazer um passeio em Morretes pra levar as crianças pra ir lá na... No Rio de Boia, desceu o Rio de Boia e tal. Rio do Nunes. E aí, isso, aí quando a gente chegou lá embaixo e tal, tava lá com as crianças, a gente tinha uma aluninha de capoeira, uma figuraça. E lembra que eu namorava o Gaspar? Sim, sim. O Gaspar é meu namoradinho lá da capoeira, era professor, né? Aliás, hoje é aniversário dele. Ei, Gaspar! Parabéns, Gaspar! Hoje é aniversário do Gaspar. Parabéns, meu querido! E aí, a gente tava ali, de repente, ela veio, mergulhou e veio assim, né, dar um abraço no tio Gaspar, na tia pequena, né? E daí ela tava com um tatuzão, assim, no nariz. Ai, não acredito! É, aí o Gaspar olhou pra ela assim, mas... Eu não lembro o nome dela agora, Gabi, eu acho que era Gabi. Gabi, olha o teu nariz aqui, tem que limpar. Ela fala assim, tem problema não, tio. Se eu querer, eu boto pra drenta de novo. Aí toda vez que fala bota pra drenta, eu lembro.
lembro dessa você história. Você lembra da história. É, não tem como bote pra Drenta, agora você lembrou, né? Gabi. Não tem problema não, tio. Se eu querer, eu boto pra Drenta de novo. Aí ela fez assim, ó. E daquela... botou pra Drenta de novo. Foi pra Drenta. Meu Deus do céu. Mas vamos falar sério, né? Tá, que aliás, esse quadro aqui, a Mariana Martins fala sério, então tem que falar sobre sério o aqui, porque é cultura também. Esse momento aqui nosso é cultura. Ó, papi tá aqui. Você gosta de hip hop, pai? Fala aqui. Fala aqui. Deve gostar muito. Você curte o hip hop? Ah, eu curto. Música pra mim, eu vou. Sertanejão, brega, tudo que é música eu gosto. Boa. Eu gosto, tudo. O mundo sem música fica chato. Chato. Qual é que é tua? Desculpa, essa gente. É minha. Qual é que é tua? Essa é minha. Essa é tua. Essa é minha. Vamos falar sério aí, porque. Não, você no vídeo, a Lizzy parece uma verdadeira trombadinha da Praça do Barbosa. Wonder Rose. Eu vou ficar mais E aí? Olá, se não é. Tinha uns amigos meus que me chamavam Juninho de Juninho Play. Juninho Play encarnou aqui agora. Juninho Play. Tinha uns amigos meus que me chamavam de Juninho Play. Mas lembra, velho. Lá, toma aí, tamo ligado, meu amor. Te cuida aí, Samantha Schmutz. Olha lá. Aê, galera. É nóis que tá. É nóis que tá, é muito bom, né? Ó, pra falar que eu, quando nós eu falo... que tá aqui na banda B. Quando eu falo que eu odeio hip hop, né? Eu respeito, né? Quem gosta, né? Eu não gosto muito do hip hop. Pra dizer que eu não gosto. Pra dizer que eu não gosto, teve uma música, um hip hop que me cativou uma vez. Pra não dizer assim, ó, eu odeio. É, lembra da Nelly? Do Nelly, né? O Nelly é um rapper. E que tinha a participação da Kelly Rowland naquela música Dilema. É. Eu achava linda aquela música. Lindo. Deu o olho do mar. Maravilhosa. Você vê. Aquela música aí? Não aquela, tem. Aquela é um rap. Nelly com Kelly Rowland. Aquela música era demais. Linda. Aquela música me deixava assim, tranquilo. Eu escutava aquela música, dava uma paz. Assim. Ali, o Pepe achou. Essa música é demais. Lembra disso? Boa, reta. Agora ele entra a moema, liga. Lembra? Aí essa eu vou ficar mais sexy. Vou tirar meu gorro. Esse tipo eu gosto. Porque olha, só de eu tirar o gorro, cara, como muda o estilo, né? Então, é isso que eu queria falar pra você, Mário. Você não pode falar que você não gosta, você odeia hip hop. Não, talvez é você odeie o rap, sabe? Porque tem um estilo particular ali, as músicas, é a coisa da rima, da poesia e tal. É o estilo musical, porque o hip hop é um movimento. Certo? Ah, é verdade. Como a gente estava falando, hip hop é uma cultura popular que surgiu entre as comunidades afro-americanas do subúrbio de Nova York na década de 70. Dos Estados Unidos, a cultura hip hop se espalhou pelo mundo. No Brasil, a cidade de São Paulo é aquela com o maior número de adeptos e com uma relevante produção artística, né? Boa. É, os Racionais MCs, Pavilhão 9. Aqui no Brasil, né? Isso, São Paulo é muito forte, né? Sabotagem. É onde começou. Isso, eu vou falar do Sabotagem, porque eu... Vai falar do Vanilla Ice também? Cara, tem uma galera pra gente falar, né? A gente só tem meia hora. Vai falar do Polaco lá que transformou o hip hop? O Eminem? O Eminem. Também. Queriam matar ele, mas... teve que reverenciar depois? Exatamente. Ele mudou bem? Porque é um movimento dos negros e tal, né? É, a cultura hip-hop, ela foi assim chamada pela primeira vez de hip-hop, por isso que o Mário tava falando aqui, ah, tá, não gosto de hip-hop e tal, mas vamos entender melhor. Em 78, hip-hop seria uma forma de onomatopeia para imitar a cadência da marcha dos soldados, uma brincadeira que começou assim, do hip-hop, hip-hop. E o hip quer dizer que é tudo que é moderno e tal, tudo que tá em voga. E o hop é a batida, entendeu? Então, o significado de hip hop é esse, né? Ele tornou-se um gênero musical e passou a ser toda uma cultura, né? Vem do funk também, tem um pouco de influência do funk, do James Brown, a maneira como a galera dança, né? Eles imitavam um pouco James Brown, mas aí
criou-se o freestyle, né? O freestyle, que daí é essa dança de rua que a galera vai ali e cria. Tem os movimentos, tem a técnica, mas não é isso, Marquinho. Marquinho viveu aí uma época com essa galera aí, né? Eu gostava muito de rap na minha adolescência, curtia muito. Eu lembro até que na MTV tinha um programa com o Taíde, que ele apresentava sobre clipes de rap, né? Só que no Brasil o preconceito é meio grande nessa questão, né? Estamos lutando contra isso, os rappers, né? Com essa nova evolução da música aqui no Brasil, Mariana. Então, e eu comecei a gostar bastante de hip hop por causa dos Racionais, do Sabotagem. Tem uma música do Sabotagem que eu amo, que chama Murra. Acha aí, Pepe, eu só vem na minha pastinha lá, Murra. Mas aí, por que que eu trouxe esse assunto também? Aí. Nossa, adoro. Porque é um ritmo que me agrada, entendeu? Ao contrário do Mário, toda vez que eu escuto me leva pra um lugar assim diferente. Sabe, eu gosto da batida. Mexe comigo. Envolvente, né? Eu acho bem isso, envolvente. E aí eu tava lá, né, assistindo uma telinha e tal, os canais, e começou a passar um documentário do Sabotagem, né? O Maestro do Canão, do Ivan Vale Ferreira. É um documentário muito massa pra você que quer entender o rap brasileiro, sabe? Porque o Sabotagem, ele morreu muito cedo, né? Foi assassinado em 2003. E ele começou um movimento muito forte em São Paulo. E ele é considerado aí pela galera, né? No documentário parece o João Gordo, como é que é o nome dele? O Mano Brown. Uma galera... o Happy Hood, uma galera falando do Sabotagem, né? Falando da importância que foi o Sabotagem na história do rap brasileiro. E ele ainda é. Ele é como se fosse assim um Che Guevara do rap, né? Mas não é aquele cara que tem aquela pele. Como é que é? Esse é o Happy Hood. O Sabotagem. Não, mas não é aquele outro, como é que é? Que tem a pele de vitiligo assim, que é famoso? Happy Hood? Happy Hood que tem, né? Será que é o Rabinho de ele mesmo? Ele manda, ele também é o Deus, né? Exatamente, e é massa, você que quer entender um pouco desse movimento, gente, fica a dica pra você, duas dicas eu te dou, né? Desse documentário, Sabotagem, Maestro do Canhão, do Ivan Vale Ferreira, né? Tava passando acho que no Canal Brasil quando eu assisti, deve ter aí disponível no YouTube e tal, muito legal, gente, você começa a compreender o movimento mesmo, principalmente no Brasil. E para entender o movimento, o surgimento do hip hop, né, do rap, lá em Nova York, no Bronx, eu assisti, tá já no Netflix, você que tem Netflix em casa, o Hip Hop Evolution. Bem legal, um documentário também, tipo uma série, né, que tem vários episódios e conta toda a história, bacana também assistir. Porque assim, aqui... Ninguém é especialista em nada, né? A gente traz os assuntos até pra gente saber um pouco mais, entender um pouco, né? Dos movimentos, do que tá acontecendo. E aí, sabe o que me chamou a atenção? Que quando você digita, vai fazer uma pesquisa no Google, sabe que tem o Doodle. Doodle é quando ele personaliza a logomarca do Google com o assunto do momento ali, com algum artista. Já viu isso? O símbolo do Google fica diferente. Então, eles chamam isso de doodle, porque doodle é uma palavra inglesa para você referir a um tipo de esboço, um desenho, sabe? Alguma coisa que você faz ali, é um esboço. E daí eles personalizam, então eles vão falar do samba, por exemplo. A logo do Google vira meio que uma coisa... Um pandeiro. Um samba e tal. E daí você clica ali para saber por que a logo tá desse jeito e tem uma historinha. Uma história. E essa semana eu fui ver, eu falei, poxa, legal, né? Foi sexta-feira, dia 11, o hip hop estava todo estilizado de grafite, a marca do Google. Cliquei ali para ver, eu falei, pô, bacana, 44 anos, né? Pouco tempo, né? É um movimento jovem. Jovem. Muito obrigado. Vamos dizer assim. Mas é um movimento jovem, gente. O samba fez quantos anos? 200 anos? 100 anos. 100 anos, né? Fizemos 100 anos de samba. O Martinho da Vila veio cantar aqui em homenagem aos 100 anos de samba. E vamos se falar de música clássica, então. Quantos anos tem, né? Então, qual que é o estilo de música mais antigo que existe, né? Nossa. Eu acho que é a música medieval. Aquelas épicas lá do... Exatamente. Moisés.
Mas o samba tem 100 anos, só que o samba vem de uma história muito antes, né, Mário? Assim, o samba vem junto aí com... com movimento e colonização quase do Brasil ali, é, né? Muito, é muita história, né? O samba, samba mesmo, como a gente conhece, é 100 anos, mas é muito tempo, né? 1916. E o hip-hop tem quanto? 44. Aqui no Brasil, contando desde toda a história. Desde que veio de Nova York. Ah, porque lá tem mais, né? Desde que veio de Nova York. A primeira vez que eu toquei um break no rádio, era, lembra do Wally and Jerry? Wally and Jerry. Breaking, There's No Stopping Us. É. Que era uma dupla, né? É. Wally e o Jerry. E o Jerry. Que era um break, né? É. Que faz parte do hip hop, né? Sim. Que pintou, é a primeira vez que a gente tocou break no rádio. É, exatamente. Foi mais ou menos assim, dos anos 70 pra frente que começou... aqui no Brasil um movimento forte, assim, né? Aí eu separei aqui um dos principais rappers, a galera que curte rap. Teve um ouvinte ali que falou que curte o Tupac. Tupac, né? Tupac. Bom, no mundo aí tem o Tupac, o Jay-Z, que é marido da Beyoncé. É marido da Beyoncé ainda? Acho que é, né? Ainda. Então, eles juntando a fortuna dos dois, ali que eles estavam no top da lista dos mais milionários do mundo aí, né? A Lauryn Hill com The Fugees também era um tipo de rap, né? A Mariah Carey faz muito, né? Mariah? A Mariah ela faz. Ela gosta de fazer. Ela gosta, né? É. Não é o estilo dela, mas ela... Sim, ela gosta. Ela dá tem várias músicas. Né? Exatamente. Coloca um pouquinho o Eminem, que o Vargas falou, que foi muito criticado no início, porque ele é branco, loiro. Nossa, que nem matar ele. Se você for ver, olho claro, se for ver a história do hip hop, do movimento, surgiu mesmo lá no Bronx, né? A negritude americana. E começou com o Vanilla Ice, né, Vanilla Ice. Ice Baby. Ice Baby. Isso. Exatamente. E aí ele meio desapareceu e Eminem entrou moendo, né? Tem uns caras bons aí, o Outkast. Não tem o Outkast do Reia. É, eles também tem uma jogada, o Outkast. É verdade, tem uma pegadinha Outkast também. É, Snoop Dogg. Snoop Dogg, pelo amor de Deus. Run DMC. Quem mais? Ah, daí aqui no Brasil, por exemplo. É, aí vamos tem ver os grupos, depois começou a se formar os grupos, né? O Marquinho tá mais ligado nessa parada aí, ajuda mais. Ah, ainda, né, no Brasil, Racionais MC, né? Disparado. Sim, Racionais. É, Facção Central. Pavilhão 9. Pavilhão 9. É... Aí o Mano Brown seguiu carreira solo, né? Depois. Ele era do Racionais, né? Então... Exatamente. Tem um grupo também que é o... É, um rapaz que foi preso e que fez as letras na cadeia, agora só não me veio o nome. Emicida? Não é Emicida, Mário. Não me veio o nome agora do grupo. Só a poesia, já, a letra. Já resgato poesia aqui. Então, o rap, agora que você falou, é um gênero musical desenvolvido pela cultura hip hop, o rap, e sua tradução é ritmo e poesia. Por isso que é rap. Falei. Né? E sua função é narrar a realidade em forma de poesia, poeticamente, mas sem esquecer o principal, que é o protesto. Sim, né? Aí sim vem o hino, né, do Sabotage, que é o rap é compromisso. Né? Então tem essa questão mesmo de ideologia, de utilizar o rap para protestar, para se manifestar, né? De colocar a mensagem que vem do coração ali, do que você está precisando falar. E muita gente saiu da marginalidade mesmo com a cultura hip hop, porque ali você aprende muitas coisas, né? É uma arte. Então tem a moda, o style, o hip hop style, né? Essa moda mais underground, que acabou virando moda também. Então você vai ver que sempre tem uma marca esporte, tipo Adidas e tal, misturado com... Mistura, né? É. Você vê o estilo da Karol Conká, né? Nossa, conterrânea aqui, que tá fazendo sucesso, toda estilosa e tal. Então existe a indústria da moda também, aderiu ao hip-hop, né? É um movimento muito, muito rico, né? O grafite, os ilustradores, tem muita gente boa nessa área que vem do subúrbio, que se especializou e que tomou isso como profissão, né, Vargas? Então, tem uma importância muito, muito maneira. Então, continuando aqui com os rappers brasileiros, né? O Marcelo D2, mais popular.
né? O próprio Gabriel Pensador, né, gente? Ah, ele tem um pouco disso também, né? Uhum. Gabriel, o Marcelo D2, que tinha o Planet Ramp antes, né? Planet Ramp antes, depois veio o Marcelo D2, o MV Bill, né? MV Bill, que faz bastante música de protesto também. Black Alien, o Sabotage, já falecido. A Negra ali, que tá sumidinha aí, mas lembra que teve até um seriado na Globo, que era Negra ali, mais duas, era bem bacana esse seriado. Ah, é verdade, tinha. Me esqueci o nome agora, deixa eu lembrar. Nossa. Sobre o rapper que eu falei, Mariana, é o Dexter, criou suas letras na prisão, na cadeia, né, cumpriu sua pena. Então, bastante polêmico. E esse movimento aí nos presídios mesmo, né? O Racionais, o Pavilhão 9. Então, era um movimento deles ali. Ele fazia um show, né, gente, no filme O Carandiru. Né, você vê bastante. O Sabotage, inclusive, ele foi um dos... Como se fosse um consultor do Hector Babenco no Carandiru. Na época ele fez parte do filme, ele participou do filme. Quem quiser ver quem é o Sabotage, só assistiu o Carandiru. Ele fez parte ali. E o Doc mostra, o documentário do Sabotage, mostra todo o processo do filme, inclusive. Bem lembrado, sabe? Da questão dos presídios. Muito legal. E diz que ele foi essencial pro processo de construção do roteiro. Ele que foi chamando a galera, assim, gente, me chamaram aí pra fazer um filme. É muito legal mesmo, sabe? Vamos aí, vamos ajudar o cara, o filme vai ser legal, vai mostrar nossa realidade e tal. Muito maneiro, assim, ver como que foi o processo. E tava bem nessa época, né, teve o Central do Brasil, que eles começaram a Fátima Toledo, o pessoal começou a trazer gente que não era ator pra participar dos filmes, sabe? Pra trazer mais a realidade pro cinema brasileiro, assim. Muito interessante, assim. O Sabotage foi essencial pro filme, pro Carandiru, pra trazer um pouco dessas referências, dos personagens, né? Da história. E também do rap dentro das cadeias, né? Porque é a forma deles se expressarem e as bandas que saíram dos presídios, né? Muito interessante ver isso. Por isso o Marquinho frisou bem, né? O preconceito que existe também. É, porque, isso aí tem gente, música de bandido e tal. E não, né, gente? Apologia, isso teve na verdade, uma época, né? Apologia pra lidar, bandidagem, lembra? Teve uma época que ela ficou... No Brasil deturpou um pouquinho, né? Daí os caras meio que caíram na real, né? Assim como tem, né, o Pirata ainda, né? Fora. Sim. Mas eu acho que ele também transformou muitas pessoas, né? Fez com que muitas pessoas saíssem, como eu falei, da marginalidade para um outro lugar de artista, de sabe, a revolta. A revolta também, ela traz um poder artístico grande, sabe? Da pessoa transcender aquilo mesmo. E transformar aquilo em música, transformar aquilo em grafite, transformar aquilo em dança, sabe, se expressar. É muito legal. Quer falar alguma coisa, Marquinho? Você tem um rap aí, né? Por isso, seu rap. Então, ele faz o rap? Curitiba, nos últimos 2 anos, né, na corrente cultural, trouxe vários rappers aqui pra Curitiba. A Carol Conká, a Emicida, né? A Carol Conká é daqui, né? Isso, artistas locais, né, Maria? Eu fiz uma música falando sobre isso, né? Sobre a corrente cultural, os parques de Curitiba. E vamos conferir como é que ficou isso? Vamos conferir como é que ficou. Vai lá, gasse. Marquinho. Solta o som, DJ. Tô chegando. Aqui é o MP Zalado Alado, da corrente cultural em Curitiba. Eu encontro vários irmãos e várias meninas pra dançar, pra alegrar. Se não curtiu, pega e vai vazar. Cê não pagou, tá reclamando. Se não curtiu, pega o bonde e sai viajando. Aqui é o MPza. Tô curtindo contigo na rima. Então, deixa eu passar a mensagem pros irmãos lá no lado norte, que tem os parques. Curitiba é a minha vibe. Eu pego o bonde lá pro São Lourenço. Fica esperto que os manos lá só no movimento. E tem Parque Tingui. Pra caminhar é só ali. Se não gostou,
vai lá pro Bosque do Alemão. Lá tem a casa da bruxa pra te assustar. Acima do tio tem o Tambara. Me emocionei naquele parque. Era muita tutelagem. Tem a lagoa no formato de um coração. Tá falando que eu arrumei minha esposa, meu irmão. Gente, em Ibiza, gostou em Ibiza? Em Ibiza é sucesso. Em Ibiza é cultura. Em Ibiza é o rap. Gente, sensacional. Pera, teu pai sabe disso ou não? Não? Adorei. Não sabe, vai saber a partir de hoje. Vou colocar até meu gorro agora, inspirada. Esperou no clima. Gente, o Marquinho, ele fez até uma voz, cara, porque tem uma parada assim também dos rappers que colocam a voz nesse lugar e fica uma coisa mais sensual. A melhor parte da música pra mim foi a hora que ele rimou lá. Se você não gosta do Parque Tingui, vai pro Bosque Alemão, que tem a Casa da Bruxa. É, a Casa da Bruxa. Que tem a casa. Não, e o Parque São Lourenço, né? Achei sensacional também. Rap divulgando Curitiba. Boa, Marquinhos. Bacana, bacana. Cara, sensacional. Bacana. Eu acho que o Pepe, ele tá querendo se expressar, né, Pepe? Tô sentindo que ele tá... Não, uma necessidade de se expressar. Eu achei maravilhoso. Eu até queria cantar, mas eu não vou cantar agora, não. Porque o Marquinhos matou a pau. O Marquinhos foi o The Fiquei Best. Até tímido. Fiquei até tímido agora. Ô, Pepe, faz um rap pra mim, Pepe. Pô, Pepe, cara, você não me curte, cara. Pô, você quer conquistar uma mina aí, você tem que fazer um rap pra ela, tá ligado, mano? É difícil de fazer porque eu acho muito legal participar desse programa. É bom demais. A Mariana é 10. O Mário também. E o Vargas matou a pau. Foi bom. O Marquinho é the best number one. Acabou, gente. Obrigado. Number one, hein, né? Bom, hein? Matou essa, hein, bebê? Até bizou. Aí, galera. Aí, fechou, Maria. Fechou bonito, hein? Quero agradecer toda a galera que tá acompanhando aí pelo Facebook. Mariana Martins Fala Sério. Agora, Facebook da Rádio Banda B também, galera. Tem o Facebook do Portal Banda B. E tem o Facebook Rádio Banda B, que aí é pros ouvintes. É pros ouvintes lá curtir, ver a nossa carinha, isso participar. Aí, é isso aí, pra galera que curte, obrigado a todo mundo. Valeu, vamos dar um geralzão valeu, aí. Valeu, Karina, valeu, Dedé, Cozinho. O que o Dedé falou? Oi, Dedé, falou Mari Louca. Figurino de hip hop, mas a voz continua ardida. Obrigada, é isso, viu, com Dedé. Todo carinho do Dedé, viu? Tá. Mas eu achei que eu cantei bem, inclusive meu amigo Leandro Bertolini aqui, ó, tá falando, cara, esse bem, loop, né? Hoje tá demais, esse look, aí, essa musiquinha. Pra você, meu irmão. Sou MC Mariana, não quero confusão, tô aqui pra falar muito sério com você, o que eu quero é saber. Você gosta de me ver aqui no Facebook? Se não gosta, então pra quê? Pra que ficar aqui me ouvindo, me vendo? Se você não curte, vai! É Mariana, é Martins, é MC, é Fala Sério. Vai pro Bosque do Alemão, meu irmão. Que tem a casa da bruxa. Que tem a casa da bruxa. Você tem uma bruxinha? Vai lá, dá uma risadinha. Cara, eu tô ficando muito boa nisso, sério. Eu sou até. Vamos brincar, gente. Quinta, vai brincar de hip hop com seu filho aí, fazer um rap maneiro, dar uma dançada. Fazer um rap. Pra vazar, isso aí, alegria. Rap é ousadia. Rap é compromisso. Rap é alegria, por que não? Vamos fazer isso. Olha! Banda B tem rap também. Banda B e você no rap do Pepe. Legal, matou a E vem aí o rap da oração agora. O rap da oração e o rap do Doutor Saindo do Fim. Beleza, galera. Rap da oração. Colisão. Então, tchau. Deixa eu passar a mensagem pros irmãos lá, lá do lado norte, que tem os parques. Curitiba é a minha vibe.
Eu pego o bonde lá pro São Lourenço. Fica esperto.